Mas o seu desligamento, como que foi ali? Começou os treinamentos, aí passou a ser fazer alguns na igreja, como é que foi isso? É, aí a gente começou a fazer os treinamentos, tudo. Na área de casa, né? Na área de casa. E começou a ter muita relevância na vida das pessoas. E isso deu um burburinho aqui, né? Na nossa cidade. As pessoas começaram a levantar, a testemunhar, né? O pessoal começou a testemunhar. E começou a ter muito burburinho e tal. E até que chegou o momento que você quis entregar. E aí o pessoal não aceitou e foi. Aí pediram para você segurar um pouco, se acalmar. E aí fizeram, né, essa proposta de você fazer esses treinamentos, mas só para os jovens. Eu lembro muito bem. Era só para os jovens. E que você ia ter toda a liberdade para você desempenhar. Porque a gente nunca quis, nem você e nem eu, mas você, vamos falar de você, nunca quis causar confusão. Nunca foi sua intenção, se muitos acham isso. Nunca foi a sua intenção causar confusão e nem enfrentar ninguém. Seu único intuito era mudar a vida das pessoas. Que foi o que você fez. Mudou a vida de muita gente. E se essas pessoas que aprenderam tivessem continuado aplicando, teriam resultado até hoje. Mas, né, tudo bem. E aí, eles, né, falaram que você ia poder ensinar na igreja. A gente achou super revolucionário. Isso jamais, né, aconteceu em todos esses anos na congregação. E a gente ficou super feliz. Para nós era uma mega vitória. Porque você ia poder ensinar para mais pessoas. Porque esse era o intuito. Ensinar para os jovens, para não passar o que a gente passou, né? Para tipo evitar tanto sofrimento que a gente sofreu. É que nem você falou, né? Se tivesse alguém como você para poder nos direcionar, a gente tinha evitado tanta coisa. Isso sempre foi seu intuito, ensinar. E aí deixaram. Acho que você fez o quê? Umas três, quatro vezes? Fizemos o estudo dentro da reunião de jovens, né? Da reunião de jovens. Eles liberou uma vez por mês, né? Uma vez por mês. E aí o pessoal animado comprou o projetor, né? Porque tinha os slides para passar, né? Para entender. Fazendo as apostilas. Sim. E aí foi todo mundo animado. Aí quando foi? Para mim foi a gota d'água, assim. Foi... Esse, para mim, foi o ponto do meu desligamento. Foi num culto que a gente tava no domingo, né? E aí veio um ancião e falou no culto que você ia ensinar, ia ser totalmente livre para poder ensinar e tal, que você tinha total liberdade para poder falar da palavra de Deus. E você ia fazer o que você quisesse. Acerca do ensino, né? Acerca de ensino. E que ali seria a primeira de muitas de e tal. De muitas. Você tava no culto, e tal. Antes. E assim, para nós foi uma grande vitória. Eu lembro que a gente saiu e até comemorou, né? As pessoas que estavam junto ali, querendo que isso acontecesse. Comemoramos e tal. E, nossa, para mim... Isso no domingo. Foi no domingo. A gente confiante que a coisa ia andar. Por isso que a gente fala, né, muito sobre a reforma. Muitos lutam pela reforma. E é difícil a gente acreditar. É, não. Né? Não acredito nisso. É muito difícil a gente acreditar. Porque é um sistema muito violento. Mas tá. E aí, quando foi na segunda-feira, você recebeu uma ligação. Desse mesmo ancião. Se usar essa palavra, mas é desfalando tudo que falou. Desfalando. Eu, tipo assim, pra mim ali,
foi a gota d'água. E aí você falou pra mim, eu te avisei, que você já sabia. Na verdade, você só foi, deu andamento, porque por causa do povo, e você... né, por causa de mim. Mas, mas você já desde sabia. Desde o início, eu sempre falei que não ia acontecer, porque não tem ninguém que consegue enfrentar, sim, o sistema sem ele atropelar. Antes de comprar o projetor, fazer as coisas, eu falei, gente, nós vamos comprar, e pode ser que não seja usado na congregação. Nós vamos comprar pra usar aqui. Lembra, Anderson? É. Eu fiz uma reunião lá na padaria com vocês. Nós estávamos uns 12, né? E eu falei, olha, nós vamos comprar pra usar na congregação. Mas pode ser que vai ser usado para desenvolvimento, pra compartilhar, ajudar pessoas, mas talvez não seja dentro da congregação. Ninguém entendeu nada. Mas foi dias. Aí chegou a ligação e aí foi a gota d'água pra você. Sim, pra mim foi. Foi na segunda que ele falou pra você ir com calma, que as coisas estão tudo indo devagar, que era pra você ter calma e tal, e tal. Aí foi tirando, né? Foi tirando tudo que ele falou. Eu falei, não acredito. Ele falou, eu te avisei. E aí, pra mim foi... Falei, realmente, não tem como. Faz o que você tem que fazer, que eu tô junto com você. E aí, pra mim, ali, foi o ponto final. Aí, depois de alguns meses, consegui me desligar, né? Passei por algumas reuniões, não queriam deixar e tal. Me desliguei.